O Diguinho Coruja ele, não tá, ele fica naquela porra daquele quadrinho lá porque ele dá da corona? É porque ele é grupo de risco, ele não pode. Ele, é muito ele pegar, se ele explode, né? Ele, ele explode, velho. É muito esse, grupo de risco. É, esse cara é muito grupo de risco. Ele já é do grupo de risco antes do corona existir, né, velho? Ele já tá sempre. Ele tá naquele sempre arriscado, né? Pé na cova ali, mano. Ele, de vez em quando. Mas é de vez em quando mesmo, que não é raro. Ele vai. Ele, ele é internado. Não, não posso ser hoje que eu tô internado. Diguinho tá internado do quê? Sei lá, mano. Comeu uma coxinha aí e pegou mal. Ele. ele ele tá todo fodido. Ele tem metade de um pulmão. Ele Caramba. tem muitos problemas, mano. Eu vi uma, uma, uma entrevista dele que ele falou que tipo, já foi internado 40 Isso. vezes, mano. Já foi pra UTI um milhão de vezes, é. Coitado. É sem noção, mano. E... Mas... Graças a Deus é um cara muito saudável, né? É, cuida bastante da saúde, sempre comendo bastante bacon. E, e picanha com a capa da gordura inteirinha. Então, graças a Deus... Ele, ele tá vai treinar tomando... e ainda continua se cuidando pra caralho. Ele né? come não a zoa... capa da gordura e deixa a picanha. Isso é. aqui não me interessa. Isso aqui é, faz mal. É. E aí ele fica naquele quadro, Pô, tenho saudade dele lá naquela na caixa, né? Ele, ele, é, é, então. ele, ele fica puto de verdade? É. Ou, ou é um bagulho meio que dele... Porque, mano, parece que ele fica bravo mesmo. Mas é, eu acho que não, eu acho que não, entendeu? Porque se ele ficar bravo ele, ele esquece logo a braveza, porque acaba ali tem uma tranquilidade, uma de boa. E esse tom, na verdade, esse tom de, de briga dele com o Danilo era uma coisa pensada no começo, entendeu? Como é, personagem sempre vai ter essa, essa briguinha. Certo. E... E eles continuam fora do ar também, entende? Eles continuam fora nessa, nessa provocação infantil, é. Eles toda hora postando o WhatsApp e é real, mano. Tenho certeza que é real. Eles ficam. E aí, ô, oh, seu gordo do caralho. <laughs> então, chupa meu pau aqui, fica com essas frescuras assim, mano. E de madrugada, manda foto de rola um pro outro, é, rola dos outros, mas babaquice. <laughs> e é muito verdadeiro, entende? Por isso que, que fica natural ali na, na conversa. Então, que parece um ser paro. tão natural falar, mano, o Diguinho, ou ele deve ser muito. Puto. Não que ele tá bravo, mas ele deve ser muito puto com a vida mesmo. Tipo, ah, ser estressado. Eu sou gorda, aí gordo. Fala, isso, aí o Danilo fala, ele. Ah, por causa do caralho, mano. <laughs> mas ele é meio assim, ele é esse cara é, estressado irritado, mas de um jeito muito engraçado, entendeu? E ele não fica puto de verdade de ficar puto contigo de não falar depois. Não, entende? isso não. Ele responde, ele fica vai tomar no cu, então vai se fuder. E, e, e devolve e tá de boa. Mas pode ver, essa é a, é a persona dele também o tempo inteiro na rádio, né? Que ele fica de é game impressionante mano de meia noite a cinco há Nossa. muito tempo assim na rádio ao vivo na, é, a, e agora em live e é só isso é só esse clima Se assim, gal a galera não, liga xingando é ele ele xinga de volta a galera já quer ir, já é. liga para xingar isso. ele para ser xingado né e ele já devolve com raiva também com violência então já é esse tom mesmo assim de piada e é eu acho engraçado demais, mano. Não, Antiguinho, mano. Acho foda, velho. Eu acho que ali todos, todos são muito filha da puta hum, de bom cara, eu acho um elenco pesadão ali, mano. Acho muito <laughs> maneiro mesmo. Eu acho bom demais. <laughs> mas bom, é.